say you say it like that. If I hate you, then find someone new. Maybe, but you know I never. Fala galera, eu sou o Thiago Furacão e seja bem-vindo a mais um vídeo. Eu e a Thaís veio aqui conhecer uma lenda nova. Né, Thaís? Isso mesmo. Na verdade, a história daqui, pessoal, é muito sinistra. Morava uma família aqui, não vou falar a história, mas morava uma família aqui, ó, tem duas casas, um barracão, tá tudo abandonado. Olha quanto tempo faz que isso aqui tá abandonado, cara, tá de teia. Aqui tinha um banheiro, né, Thiago, aqui fora, pelo tinha jeito banheiro, era um banheiro. O banheiro era tão forte, será que tinha um? Ah, aqui era pia, ó, aqui era uma cozinha. Ai, tia, que susto. Uma largatixa morta. Essa casa tá muito tempo abandonada. Olha que bagulho estranho. O que que era aí? Aham. Ó, tem mais um bom lá dentro. Cuidado. E as maiores porradas não. Não dá tempo de prego, hein? Vê se é um quarto. Ela tá caindo tudo, né, Thiago? Ela tem bastante madeira no chão. Agora, onde será que aconteceu tudo? Aqui ou lá? Não sei. É só dois quartos, né? Dois quartos. Esse quarto é maior, né? Casal. Os quartos eram o principal. Caramba, cara. Era uma casa pequena, né, Thiago? Não era uma casa muito grande. É. Olha, mostrar a mata que tem aqui fora. Ó, ela é rodeada por matos. Uma mata bem grande aqui. Vamos dar uma olhada ali na outra, Thiago? Vamos dar uma olhada na outra. Tem um barracão lá, pessoal. Aqui é a outra casa, ó, fica bem do ladinho. Aqui tem uma área, ó. É o banheiro. Os dois, as entra duas, lá, filma tudo lá. As duas casas com banheiro pra fora, né, Thiago? É, as duas casas com banheiro pra fora. Não era forrada também, ó. Bem antiga essa casa. Aqui deveria ser sala e cozinha junto, né? É. Sala e cozinha. Pra comer uma porrada. Aqui outro quarto, ó. Um quarto, primeiro quarto. Três quartos essa, né, Tiago? Tá aí, só adiantar essa casa já descobri tudo. Ó, três quartos. Vou até ser umas coisas. Ó, carro. E aqui fora, Thiago, ó, tem um barracãozão lá, ó. É, lá tem um barracão onde eles... E ali tem outra casinha ali, ó, acho que é de poço, artesiano, alguma coisa ó, assim. Ó, filma aquela caixa d'água lá, como tá enferrujada. Aham. Uhum. Bem enferrujada. Vamos lá pra fora. Ali. Galera, essa é a outra casinha ali, ó. Ó! Caralho, velho! Você viu, Thaís? Você é louco, mano. Galera, cheguei a arrepiar agora, cara. Escutei um barulho saindo dali, ó. Cara, era uma coruja branca, velho. Você é louco. Vamos descer ali pra gente ver se encontra ela. Cara, mas cheguei a arrepiar, velho. Foi muito louco, velho. Ainda mais sabendo a história dessa casa aqui, velho. Agora... Caraca. Olha lá, meu, ela tá ali. Galera, ela tá ali. Deixa eu ver se eu consigo chegar
pouco perto pra mostrar pra vocês ela ali. Acho que ela voou, cara. É, galera, ela voou. Ela tava ali, ó. Ela já viu que eu tava chegando perto aqui, ela vazou. Uma mata aqui, ó. Desci aqui um pouco pra dar uma olhada. Cara, mas cheguei a arrepiar, velho. Isso é louco. Até isso eu correndo pra lá. Ela não quis nem ficar pra ver, ela vazou correndo. Olha lá, galera, ela ali, ó. Vamos ver se eu consigo focar lá. Olha ela ali, ó. Olha lá o passarinho batendo nele. Nele, não sei. Olha lá, ó. O passarinho chega lá perto. Mata a casa ali. Olha as árvores aqui, ó. Sinistro. Galera, mais uma lenda encontrada. Top pra caramba. Essa lenda aqui é sinistra. Se for a história real que me passaram, é sinistra. A gente vai vir para poder investigar, para saber se é real mesmo. E agora a gente vai voltar de noite aqui. Vai sair no canal Thiago Furacão. Fica ligado lá se você não for inscrito lá no canal. O link tá na descrição. Que a gente vai em lugares abandonados, lugares assombrados, de madrugada, para ver se a gente encontra o sobrenatural, se encontra fantasma, entidades. Sai do mentira. E no canal Thiago Furacão a gente posta sobre tudo que acontece no sobrenatural com a gente, que a gente vai nesses lugares, vê entidade, manifestação, poltergeist, essas coisas, e a gente coloca lá no canal. E esse aqui é um canalzinho de vlog, a gente indo para as aventuras, conhecendo lendas. Cara, sinistro, ó. Você é louco. Uma caixa d'água ali, ó. Barracão lá. Um monte de telha aqui, cara. Sim, galera. O negócio aqui é sinistro. Thaís! Não sei se ela já foi lá pro carro. Dá uma olhada nessa casinha aqui. Tô até imaginando a gente vir de noite aqui, cara. E aquela coruja ali. Isso é louco. A casinha ali não vai dar pra entrar não, galera. Caixa d'água. Thaís. Saiu correndo? Saiu correndo? Rapaz. Thaís, ela é mó grandona, velho. Eu acho que deu pra filmar um pouco aqui. Ela é mó grandona, branca. Você é doido, cara. E agora pra eu passar aqui? Milho, milho, milho. Thaís. Vem cá. Como que foi? Ah, você saiu correndo por quê? Um susto, velho. Não viu o que que era. Mas você viu? Você não chegou a ver? Não, só vi o barulho lá. Você viu que saiu raspando o forro? Aham. Uhum. Cara, saiu uma coruja, velho. Maior que sua cabeça de lá, meu branca. Meu Deus do céu. Aí ela correu lá pra floresta, na árvore lá. Aí tinha uns passarinhos que começou a bater nela, cara. Ela ficou assustada. Ela era do tamanho de uma galinha. Olha o barracãozinho aí, galera. Tá aí, de noite aqui vai ser tensa, hein? Pessoal, esse barracão aqui, pelo jeito, ó, eles estavam construindo ele. E porque nem tem o contrapiso, né, Thaís? Não. Então acho que eles estavam construindo, aí tudo aconteceu. Ficou assim, pararam. Caramba, hein, Thaís? Aquela casinha ali, eu tentei entrar lá, Thaís, não dá pra entrar. Não dá. Da caixa d'água, você viu lá? Uhum. Mais uma lenda, hein, Thaís? Agora nós temos que ver se é real mesmo, né?
Que a casa é sinistra, o lugar é sinistro. Podia ter trazido pelo menos o K2, né? Então. O local aqui é sinistro, hein, Thaís? Galera, olha lá a casinha lá. No meio do milho, velho. Floresta, tudo aí, ó. Isso aí. Agora, ir lá deixar a Thaís no serviço. Mais uma lenda. É isso aí, galera. Vamos lá. Acabei de deixar a Thaís lá no serviço dela, lá na loja. Já passei a pegar o Cauêzinho. E aí, Cauê? Oi. Agora pra casa. Olha o doido aí. Agora eu vou editar esse vídeo aqui pra ver se eu já solto ele pra vocês. Casa sinistra, cara. Tô louco pra voltar lá de noite. Tô doido, doido. É muito sinistro. Vou contar a história dessa casa no vídeo lá que a gente foi de noite. Então fica ligado, porque é uma história sinistra demais e macabra. Se for real mesmo, você é louco, velho. É macabro demais. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo aí. Mais uma aventura a gente indo atrás de uma lenda. E fica ligado nos próximos vídeos. Tamo junto. É nóis. Falou e fui!